I want you straight up. I want you straight up. I want you straight up. Don't want you made up. I want you straight up. No filter. Hoje é dia de mudar os braços de suspensão aqui da menina. Tinha dois braços do lado esquerdo todos rotos, já a fazer um cagaçal dos diabos, e o meu amigo Albano está aqui, ó. Assim um bocado pobre. Mais conhecido como o preto. Diz assim, adeus, adeus, aquele gajo que parte três motores ao ano, senão não é bom, não presta. Olha como estás a estragar o foco, meu, com a luz. Efeitos especiais. Aqui o artista, para mudar os braços de suspensão nestas carrinhas, vai ter que me aliviar o amortecedor, conseguir tirar os braços, depois metê-los ao sítio e, no caso de braços de suspensão, nunca convém apertar de vez com as rodas no ar. Não é? Convém tentar pôr depois a roda mais ou menos na posição que fica quando o carro está na estrada e só aí é que dás o aperto final. Agora vamos lá ver aqui o campeão a fazer a troca. Yeah, you know how it goes. Now you see her, and now you don't. Yeah, she's so fictitious. Snapping pics, she's on a mission. On her knees, she must need a lick. Stop, girl, stop. Parece uma cama a chiar isto. A ver o estado que estava isto. Agora imagina andares com isto na estrada e esta porcaria ir à vida de Deus, o que é que te acontece? Lindo, não? No meu caso, eu optei por montar braços da Lemford. Pá, é a marca que fabrica os braços para a origem. Eles são um bocado caros. Custa praticamente quase o mesmo preço que ir à origem buscar. Mas neste caso acaba por compensar. Se andares a montar braços chineses ou braços baratos, vais andar 2, 3 meses. Ao fim de 2, 3 meses, as nossas estradas são boas, estás outra vez com os braços empenados. Ah, e assim, neste caso, não é uma marca, ou é a marca que fabrica para a Alvi, a qualidade é a mesma do braço e do material que está ali. Ah, com menos um ano deve-te durar, se tiveres cuidado, não andas também a fazer monte com ele. Dura bem mais. Dura bem mais? Dura bem mais. Se o carro não tiver rebaixado, nem nada especial, e se a condução for normal, não for abusiva. Depois, se a condição for normal, não for abusivo. Mas à partida, pá, no mínimo um ano, daí para cima, ele vai-te durar. Acabam por te ficar mais barato do que estás a comprar braços de 50 euros, meteres aqui e andares a gastar 50 euros de dois em dois meses, 50 euros em cada braço, mais a mão de obra para o colocar. Pá, estes custam-te o dobro, ou mais do dobro, ok? Mas é tal situação, se durante um ano e meio, dois anos, não te chateares, fica-te bem mais barato, acho eu. Pudeste acabar de ver, eu também tinha os discos todos lambidos, já mesmo a não dar quase mais, e os calços. Por isso aproveitei ter discos novos, eu optei por meter de origem e calços da Techstar. Sei que vais conseguir ver. É isso que não conseguiste, tens que acreditar na minha palavra. Discos novos e calços novos à frente, e no próximo vídeo vou-te mostrar a montagem dos discos novos também atrás, também pelos disquinhos atrás e calços. Já quase que não tem nada, ainda quero fazer uns peões e não consigo. I want you straight up. Don't want you made up. I want you straight up. No filter. I want you straight up. Ainda mais do tempo duro. Já está. Parece que levamos um bicho novos e tudo. Dizem gelo, serviço de qualidade. Com mais uma etapa concluída, trabalhinhos novos e bracinhos novos à frente, agora só falta atrás.
lá no próximo vídeo mostro isso. E também ficam a aproveitar a conhecer aqui o meu amigo Chouriça do Albano, Albano Santos. Ah, quando tiver stresses com turbos, este gajo é top para reparar turbos. Só ainda não mexeu no meu, mas é top para reparar turbos. Porque ele para mexer no meu carro tem que fazer marcação tipo papa. Pá, já sabes, se não és subscrito no meu canal, subscreve, deixa um like, comentário, partilha os vídeos com os teus amigos e peace! Yeah, you know how